Dr. Rogério Galo, procurador-geral do estado de Mato Grosso, a justiça concedeu 20 dias de prazo para resolver a questão do VLT. Como é que está sendo feito esse trabalho dentro do tempo que foi concedido pela justiça? Esse tempo de 20 dias úteis foi necessário, ele termina no dia 26 de agosto, porque nós precisamos de mais documentos ainda para apresentar aos Ministérios Públicos. Nós já fizemos uma reunião com o Ministério Público Estadual, nessa última terça-feira uma reunião com o Ministério Público Federal. Nós vamos apresentar documentos complementares na próxima terça-feira aos Ministérios Públicos e esperamos ter, depois da análise das perícias que serão realizadas por eles, uma nova rodada de negociações com os promotores de justiça e com o Ministério Público Federal, para no dia 26, e nós esperamos que será, de fato, a última prorrogação, que nós levemos, então, ao juiz Ciro Arapiraca um acordo formalizado. Com relação aos valores, existe ainda uma discórdia entre Ministério Público e Governo? Sim, há uma em relação aos valores, se houver a redução do prazo de 5 meses de obra, vai ter uma diminuição no valor do reequilíbrio. Portanto, deve haver sim uma alteração desses valores que foram apresentados inicialmente à Justiça. E nós sempre tratamos isso também como uma minuta do acordo, que estava sujeito, claro, a alterações, conforme agora nós estamos fazendo. Existe uma certa resistência por parte do consórcio com relação a essa diminuição de 5 meses, colocando em risco a conclusão da obra no tempo determinado? Sim, houve uma conclusão técnica de que era necessário, ao invés dos 19 meses que a KPMG mencionou, de se colocar 24 meses. É uma análise de engenharia, uma análise técnica. Nós entendemos que os 24 meses são defensáveis, porém, para não ter nenhum tipo de conflito, e nós entendemos que o objetivo, de fato, é chegar a um consenso, para o Estado não teria problema em nós reduzirmos para 19 meses. Porém, o consórcio ainda está fazendo uma defesa perante os Ministérios Públicos da necessidade dos 24 meses. Mas, de antemão, para o Estado não haveria problema, tendo todas as garantias de que serão entregues em 19 meses, e isso nós vamos exigir, o Estado não teria problema em reduzir para 19 meses. Existe pontos o que pede o Ministério Público Estadual do Ministério Público Federal? Existem alguns pontos que agora, nos esclarecimentos, nós estamos tentando fazer uma convergência. E no final, certamente, nós vamos apresentar um acordo que contenha, e esse é o nosso objetivo, a anuência de todas as partes, do Ministério Público Estadual, Federal e também do Estado com o consórcio VLT. Ainda nós estamos, de fato, no momento de discussão de pontos de vista que são divergentes, mas os nossos objetivos são sempre pautados no interesse público. Acho que dia 26 é colocado um ponto final nessa polêmica toda. É o prazo final. Ou a gente faz o acordo e retoma o VLT, ou a gente parte para uma nova solução, para a rescisão do contrato, enfim, para um novo caminho. Nós acreditamos no acordo, estamos trabalhando pelo acordo, mas não dá mais. De fato, nós esperamos e que de fato seja a última prorrogação e que no dia 26 a gente apresente esse acordo à Justiça.